Poupança capta 71 bilhões de reais em 2013 e bate recorde. Profissionais brasileiros ou com diploma revalidado no Brasil que participam do Mais Médicos e do Provab poderão fazer transferência de um programa para o outro. E mais, prorrogada linha de crédito especial para apoiar micro e pequenas empresas a se prepararem para os grandes eventos esportivos no Brasil. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Investimentos nas rodovias federais transferidas à iniciativa privada no ano passado vão chegar a 28 bilhões de reais nos próximos 30 anos. Estudantes já podem consultar notas necessárias para ingressar em instituições públicas de ensino superior pelo SISU. O novo guia de museus já está disponível ao público na internet e traz dados sobre preços de entrada, acervo e horários de funcionamento. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Para tornar mais seguras e reduzir o número de acidentes nas estradas, o governo está concedendo rodovias federais à iniciativa privada. No ano passado foram leiloados 5 trechos que vão gerar 28 bilhões de reais em investimentos nos próximos 30 anos. A meta é transferir 7.500 quilômetros de rodovias. Transporte de cargas, de passageiros, veículos de passeio. Mais de 1 bilhão de pessoas utilizam as rodovias brasileiras para chegar a algum destino. E para dar fluidez ao trânsito e maior segurança ao usuário da estrada, o governo federal lançou o Programa de Investimento em Logística. Criado em 2012, o programa prevê a concessão de 7.500 quilômetros de estradas federais. O investimento total nas rodovias transferidas para a iniciativa privada ultrapassou em 2013 os 28 bilhões de reais. O leilão que concluiu o programa de concessões no ano passado foi o da BR-040, que liga Brasília a Juiz de Fora. As outras concessões feitas pelo governo são das rodovias BR-050, que corta os estados de Goiás e Minas Gerais, BR-060, que liga Goiás a Minas Gerais, BR-163, no Mato Grosso, e BR-262, trecho em Minas Gerais. Nas rodovias já concluídas, a empresa concessionária deve arcar com a instalação de câmeras a cada 2 quilômetros para monitoramento dos trechos. A concessão da rodovia também traz consigo a obrigação contratual de operação dessa rodovia, onde traz para o usuário um conforto em que se tem operação de médico, então você tem ambulâncias tripuladas por médicos, serviços de guincho mecânico, então para remoção de qualquer problema que tenha na rodovia, e essa rodovia ela também vai estar monitorada por câmeras. A fiscalização dos serviços é da Agência Nacional de Transportes Terrestres. A cobrança de pedágio só pode começar após a conclusão de 10% das obras de duplicação. Para 2014, o governo federal estuda a possibilidade de novas concessões. A gente está estudando mais 4 lotes de concessão. Os lotes são da BR-153, que é nos estados de Goiás e Tocantins, a BR-116, toda no trecho de Minas Gerais, a BR-101, também no trecho baiano, e a BR-262, que corta os estados do Espírito Santo e Minas Gerais. E de acordo com o Ministério da Fazenda, as concessões ao setor privado de rodovias, aeroportos, terminais portuários, blocos de petróleo e gás natural e geração de energia elétrica vão gerar mais de 80 bilhões de reais em investimentos nos próximos 35 anos. E quem quiser acompanhar de perto como estão as obras nos aeroportos administrados pela Infraero, pode conferir os detalhes numa página exclusiva na internet. No endereço, o internauta conta com um mapa no qual pode escolher o aeroporto e conferir o detalhamento atualizado sobre a execução das obras que a Infraero está realizando no local. Existem informações sobre aeroportos em todo o Brasil, como Manaus, no Amazonas, Porto Alegre, no Rio Grande do Sul e Fortaleza, no Ceará.
debater iniciativas para prevenir desastres e apoiar comunidades atingidas por catástrofes. Estes são os objetivos de um encontro que acontece no final de maio aqui em Brasília e deve reunir quase 2.000 pessoas de todo o país. Mas antes, todos os estados e o Distrito Federal devem realizar debates locais e se prepararem para um encontro nacional. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com a repórter Priscila Machado ao vivo. Boa noite, Priscila. Boa noite, Aldilei. As conferências estaduais devem ser convocadas até 3 de fevereiro. Isso é condição para os representantes participarem da etapa nacional que vai ser realizada aqui em Brasília em maio. Sobre esse assunto, eu converso com a Mariana Zanatta, da Defesa Civil. Boa noite. É importante, então, os estados não perderem esse prazo. Sim, os estados precisam ter atenção a esse prazo para realizar as conferências estaduais, que são muito importante para ampliar o debate, né, nos estados, e anteriormente à realização das estaduais, há também a realização das conferências municipais. O prazo para marcar as conferências municipais já está aberto, tá? 14 conferências municipais já foram realizadas em 2013, 56 já estão marcadas para serem realizadas agora no começo do ano, e a gente continua fazendo um intenso trabalho de mobilização para que mais municípios participem desse processo conferencial. Agora, as propostas que vão ser levantadas nas etapas estaduais vão ser trazidas aqui para Brasília. E quais são os principais desafios apresentados na área de defesa civil atualmente no Brasil? Sim, há um texto de referência que embasa todo o debate que será realizado nas municipais e nas estaduais. Cada conferência estadual vai propor uma série de princípios e diretrizes que vão ser sistematizados num documento e vão ser trazidos para a etapa nacional para discussão em maio aqui em Brasília. Tá? Quanto aos principais desafios, o principal desafio desde a Lei 12.608, publicada no ano em 2012, é priorizar a prevenção na defesa civil. Então, a gente tem feito um esforço desde a última conferência, né, a primeira Conferência Nacional de Defesa Civil, a gente tem feito um esforço para dar mais enfoque às ações de prevenção. E, claro, continuar o trabalho de reconstrução necessário, né, no caso de desastres. A primeira conferência foi em 2009 e de lá para cá, entraram novas políticas públicas que saíram dessa conferência? Sim, de lá para cá houve muito avanço na defesa civil, principalmente nesse sentido de priorizar a prevenção, né? A própria Lei 12.608 é um desses avanços. Várias propostas feitas durante a conferência foram contempladas no PPA, né, que está em curso hoje, e a gente espera agora que novas propostas sejam feitas a partir da base, né, a partir da visão dos municípios, dos problemas que se referem à defesa civil. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que as conferências estaduais devem ser convocadas até 3 de fevereiro. Mais informações no site da conferência. Aldilei. Obrigado, Priscila, pelas informações ao vivo. Já estão disponíveis na internet as notas de corte do Sistema de Seleção Unificada, o SISU. Até o momento, mais de 2 milhões e 700 mil candidatos já se inscreveram. Cada estudante pode fazer até 2 opções de curso. A nota de corte é a nota mínima que o estudante precisa ter tirado no Enem de 2013 para ser admitido pelo SISU no curso e instituição que escolheu. Para fazer medicina na Universidade de Brasília, por exemplo, o estudante precisa ter feito no mínimo 822,89 pontos. As notas de corte vão ser atualizadas todos os dias até sexta-feira, que é o último prazo para se inscrever no SISU. Dessa forma, o estudante pode, se quiser, mudar a opção de curso ou instituição e escolher alternativas em que as chances de ingresso sejam maiores. O estudante pode trocar as opções de curso e escola quantas vezes quiser. A grande vantagem, em primeiro lugar, é a democratização de acesso à educação superior pública no país. Por quê? Porque você, ao fazer o Enem, que já é democratizado no sentido de que você pode fazer o Enem praticamente no seu local de residência, em qualquer lugar do Brasil, vai te permitir uma série de coisas. Entre elas, a inscrição no SISU. Ele, de sua residência, através do acesso à internet, faz a inscrição para mais de 170 mil vagas em todas as unidades da federação, em 115 instituições públicas, federais e estaduais. E segundo o Ministério da Educação, a maior nota de corte é a do curso de Medicina na Universidade Federal do Pará. E atenção, as inscrições para o SISU seguem até a próxima sexta-feira e devem ser feitas apenas pela internet.
e o valor mínimo a ser aplicado por aluno este ano pelo Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, o Fundeb, terá reajuste de 13% em relação ao ano passado. Este fundo é a principal fonte de financiamento da educação básica pública. O Fundeb é formado por percentuais de diversos impostos e transferências. Pelo menos 60% dos recursos do fundo devem ser usados para a remuneração de professores. O restante é destinado, por exemplo, para a formação continuada de profissionais e construção de escolas. E ainda falando em educação, a partir da próxima segunda-feira começam as inscrições do ProUni. O Programa Universidade para Todos concede bolsas de estudo integrais e parciais em instituições de ensino superior. A seleção é realizada por meio das notas do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, e este ano traz algumas novidades. E é o que a gente vai saber agora com o repórter Ricardo Carandina. Boa noite, Ricardo. Olá, Aldilei, boa noite a você e a todos. Essas alterações do ProUni dizem respeito principalmente à lista de espera para os inscritos no ProUni. Quem vai conversar com a gente sobre este assunto ao vivo aqui no NBR Notícias é Paulo Speller, secretário de Educação Superior do Ministério da Educação. Secretário, que mudanças foram promovidas nessa questão da lista de espera e qual é o objetivo dessas mudanças? Boa noite. Boa noite. As mudanças visam principalmente a tornar mais eficientes as listas de espera, no sentido de nós termos um aproveitamento, se não total, quase total, das bolsas disponibilizadas. A partir de agora, com essa alteração que nós colocamos, todos aqueles que estiverem na lista de espera, efetivamente atendendo aos requisitos que são colocados, poderão fazer uso e efetivamente terem todas essas bolsas disponibilizadas. Isso também aumenta a possibilidade de um estudante conseguir uma bolsa pelo ProUni. O foco principal é justamente o estudante, porque antes havia algumas bolsas que não eram plenamente utilizadas e agora com essa nova sistemática praticamente todas as bolsas serão disponibilizadas. E, secretário, quem é que pode se inscrever no ProUni? Bom, as inscrições começam na próxima semana, no dia 13, não é? Nós teremos as inscrições a partir das 0 horas da segunda-feira, dia 13, até as 23 horas e 59 minutos da sexta-feira, portanto, durante toda a semana. Podem se inscrever estudantes originários da escola pública, quem tenha cursado ensino médio na escola pública, que tenham feito o Enem e que tenham pelo menos 450 pontos no Enem, e não tenham zerado a redação. Portanto, uma nota positiva na redação. E um detalhe importante é que, para concorrer a uma bolsa integral, é importante atender ao requisito da renda média familiar, que não deve ser superior a um salário e meio mínimo mensal. E para a bolsa parcial, até 3 salários mínimos. O ProUni, ele acaba sendo também mais uma possibilidade, mais uma porta de entrada para o curso superior. Exatamente. Nesta semana agora nós temos o SISU, que está aberto para as escolas e universidades públicas, federais e estaduais. Temos o ProUni para as instituições privadas e, evidentemente, temos o FIES também, que é aquele que disponibiliza o financiamento do curso superior em instituições privadas. Portanto, são várias escolas, são várias possibilidades. Todas elas, é importante frisar, acessadas através do Enem. Então, o Enem de 2012 é o requisito principal para essas várias portas de acesso ao ensino superior público e privado. E já para a semana que vem, o foco da nossa entrevista, o ProUni, na semana que vem. 2012 2013? Terá que fazer 2013, exatamente. Já estamos começando o ano. Terá que ter feito o Enem em 2013 para agora, em 2014, poder concorrer a uma bolsa do ProUni. Bem, obrigado ao secretário de Educação Superior do Ministério da Educação, Paulo Spengler, pelas informações, pela participação. Bem, as inscrições no ProUni, que vão ficar abertas entre segunda e sexta da semana que vem, devem ser feitas exclusivamente pela internet e outras informações podem ser obtidas no site do Ministério da Educação, www.mec.gov.br. Aldilei. Obrigado, Ricardo, pelas informações. Foi lançado hoje mais um edital de convocação de médicos para participar do Programa de Valorização dos Profissionais na Atenção Básica, o PROVAB. Este programa, assim como o Mais Médicos, incentiva profissionais a atuarem por um ano na atenção básica das regiões carentes do país. Em troca, recebem bolsa mensal de R$10 mil e a possibilidade de pontuação adicional de prova da residência médica.
E desta vez o edital traz uma novidade. Os profissionais brasileiros ou com diploma revalidado no Brasil que participam do PROVAB e do Mais Médicos poderão fazer transferência de um programa para o outro. O objetivo é dar a oportunidade para o médico fazer uma nova especialização e permanecer no município em que já atua por um período maior. Os interessados em participar do PROVAB podem se inscrever entre os dias 14 e 30 de janeiro pela internet no endereço que aparece aí na tela. A busca de soluções para os conflitos entre indígenas e fazendeiros sobre a terra Buriti, no Mato Grosso do Sul, foi tema de uma reunião que terminou agora há pouco aqui em Brasília. A fazenda Buriti fica em Sidrolândia e é considerada a área de ocupação tradicional dos índios Terena. Ao vivo do Ministério da Justiça, a repórter Isabela Azevedo tem mais informações para a gente. Boa noite, Isabela. Olá, Odilei. Boa noite a todos. Durante a reunião, representantes do governo federal, incluindo o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, apresentaram valores de compra de 15 mil hectares da terra indígena Buriti. A proposta é pagar 85 milhões de reais por 30 fazendas. As terras foram avaliadas pelo INCRA e as benfeitorias pela FUNAI. Até o final da semana que vem, a metodologia de cálculo para chegar a esse valor vai ser enviada para os fazendeiros lá no Mato Grosso. E eles vão ter a oportunidade de avaliar os preços e também debater com o governo a melhor forma de resolver a questão. O assessor especial do Ministério da Justiça para questões indígenas, Marcelo Vegas, disse que essa reunião foi uma oportunidade de avançar não apenas no conflito no Mato Grosso do Sul. É fundamental que a gente consiga estender os avanços e o sucesso que a gente está tendo nessa mesa do Mato Grosso do Sul para outros estados. A gente já iniciou em Santa Catarina, com bastante sucesso, já temos, agora, final do mês, temos que dar uma devolutiva, Rio Grande do Sul, Bahia. Então, a ideia é que a gente consiga avançar nesse diálogo que tem sido muito produtivo no estado do Mato Grosso do Sul, para que esses outros estados também ganhem com essa possibilidade de transparência e construção coletiva. E depois que o assessor Marcelo Veiga falou com a imprensa, representantes dos indígenas e também dos proprietários de terra disseram também que o encontro foi um avanço, contribuiu para o fim da questão fundiária lá na terra Buriti. Audilei. Obrigado, Isabela, pelas informações ao vivo do Ministério da Justiça. Para apoiar micro e pequenas empresas que pretendem desenvolver projetos relacionados à Copa do Mundo, foi prorrogada até o fim deste ano a linha de crédito especial FAT Turismo. Este bar fica em Brasília, mas tem a decoração inspirada nos típicos botecos do bairro da Lapa, no Rio de Janeiro. O bar faz parte de uma rede presente em todas as capitais do Nordeste. A filial de Brasília passou, no ano passado, por uma reforma na cozinha e os funcionários receberam treinamento. O gerente sócio do bar conta que tudo isso foi possível por causa dos recursos recebidos pelo financiamento do FAT Turismo. Foi muito interessante para nós, porque nós tivemos como qualificar melhor o meu profissional através de cursos, né? E fizemos alguma reforma na cozinha, que também caiu bem, veio a calhar no bom momento. Podem ser beneficiados pela linha de crédito do FAT Turismo, micro e pequenos empresários dos estados que vão receber jogos da Copa do Mundo e que tem faturamento de até 25 milhões de reais ao ano. No ano passado, foram disponibilizados 650 milhões de reais em financiamentos, recursos que podem ser aplicados como capital de giro ou investimento. Pela linha de crédito disponibilizada pelo Banco do Brasil, podem ser financiados até 500 mil reais em atividades para manutenção do negócio. No caso de investimentos para melhorar o empreendimento, o valor pode chegar a 1,5 milhão de reais. O Brasil, ele se encontra hoje num momento ímpar com relação à atração de turistas e a qualificação, o aprimoramento da oferta de serviços turísticos é fundamental. E uma linha de crédito como essa e outras que o Ministério do Turismo acompanha e promove permitem que o empresariado se qualifique com relação ao receptivo de turistas. Investimentos feitos agora e que devem trazer retorno durante a Copa do Mundo. Casa cheia, melhor possível, torcedor brasileiro é maravilhoso e estamos juntos com o Brasil na Copa, né? Os interessados em receber o financiamento pela linha de crédito do FAT Turismo devem procurar uma agência do Banco do Brasil.
Em 2013, os depósitos feitos na poupança superaram os saques e geraram uma captação líquida de mais de 71 bilhões de reais. Os dados foram divulgados hoje pelo Banco Central e representam um recorde em toda a série histórica que começou em 1995. E que tal aproveitar o período de férias para conhecer alguns museus? Um portal na internet traz um cadastro atual com informações sobre o funcionamento e o acervo de mais de 3 mil museus brasileiros. Em Brasília, o Museu Nacional do Conjunto Cultural da República não lembra em nada o conceito de antigo. O prédio, projetado pelo arquiteto Oscar Niemeyer, tem linhas modernas e claras e, desde 2006, abriga exposições e obras de artistas contemporâneos em um dos lugares mais conhecidos da cidade, a Esplanada dos Ministérios. Diariamente, o espaço atrai a atenção de moradores e visitantes da capital federal, como esta família de Tesouro, município de Mato Grosso. Vi muitas obras de artes lindas, né, e magníficas, né? Eu gostei muito das obras de arte e do resgate cultural, histórico, né, que a gente presenciou aí com várias obras, várias peças, né, do museu. Isso daqui é uma riqueza que não tem fim. Inclusive, eu quero levar essas coisas aqui, as fotos que eu tirei para os alunos. Aprende coisas diferentes, né? Sempre está descobrindo alguma coisa. Todo o tempo é tempo para aprender. Não muito distante daqui, no Banco Central do Brasil, outro museu, o de Valores, está entre os mais visitados de Brasília. As salas, uma a uma, expõem a história do dinheiro no Brasil, desde a época em que o país foi colônia de Portugal, passando pela fase do Império, República Velha, até os dias atuais. Cuidadosamente preservados estão todos os modelos de cédulas emitidas pelo Banco Central, além de diversas moedas estrangeiras e muito ouro. Eu me sinto uma pessoa privilegiada por estar dentro dessa história e poder contá-la e poder receber visitantes que se interessem em conhecer essa história. Além do Museu de Valores aqui no Banco Central, o país tem outras 3.367 unidades, que mostram que o Brasil tem muito a contar sobre cultura, tradição, história e sua gente. E para saber a localização e também informações exatas sobre cada uma dessas unidades, o Instituto Brasileiro de Museus disponibilizou na internet um cadastro para consultas. No site do IBRAM, os interessados podem fazer a busca por museus a partir do nome ou do estado. O Cadastro Nacional de Museus também faz um mapeamento com dados de cada entidade, como ano de criação, endereço, horário de funcionamento, tipos de acervo e acessibilidade para receber turistas. O levantamento feito pelo Instituto ainda contribui para constatar quais localidades têm carência deste tipo de serviço. Com isso, o Instituto Brasileiro de Museus traça programas e instrumentos que incentivem não só as prefeituras, mas os estados ou grupos devidamente organizados a procurarem o Instituto e a fazerem trabalhos de preservação dessa memória, tanto local como também desses determinados grupos individualmente. Além de ser um espaço de informação e recreação, os museus de todos os portes têm outra função na comunidade onde está instalado: a social, de resgate da história e da autoestima. A gente começa a perceber que tudo aonde o ser humano está inserido tem uma história e tem uma cultura ao seu redor. Essa cultura, quando valorizada no mesmo patamar das culturas já reconhecidas historicamente, elas nos dá um orgulho de estar inserido num determinado território que tem uma história e uma cultura peculiar. E esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.